Fala pessoal, tudo bem com vocês? Trago mais um aplicativo ótimo para vocês, tá certo? Esse aplicativo eu baixei ele ontem e hoje eu já consegui fazer um saque nele, tá? Vou estar mostrando a vocês ao decorrer do vídeo a provinha de pagamento, tá certo? Então vamos abrir ele. Ele é simples, tá? Você consegue a pontuação muito rápido nele. Essa é a interface dele, tá? A tela inicial. Esses aqui vão ser os aplicativos que vocês vão estar baixando e instalando ele, tá? Para estar concluindo as tarefinhas, tá certo? Dentro desses joguinhos vocês vão conseguir energia para estar subindo de nível, tá certo? Isso também é importante. Tá? Aqui em cima onde está o bonequinho é a parte de configuração, tá bom? Esse aqui, meus apps, quando você baixar o joguinho, ele vai ficar aqui, tá certo? Na conclusão das suas tarefinhas, tá? Aqui em recompensa vão estar mais tarefas para vocês estão fazendo, tá? Aqui embaixo tem um check-in diário, que você já está fazendo check-in todo dia, tá? Missões diárias, você vai entrar no jogo, fica por 5 minutos para estar ganhando 500 moedinhas de ouro, tá? Convidando amigo para estar ganhando 1000 moedas e quem quiser tá entrando no grupo do Telegram, tá? Ganha mais 500 moedas, tá certo? Aqui em cima tem um convite, amigo, para você tá ganhando aqui o dinheiro no caso, né? Tá certo? Tem aqui sorteio diário, onde você vai tá recebendo uma chance, tá? Ao fazer o login, você já recebe uma chance para estar abrindo o baúzinho e você vai tá ganhando também um valor aleatório, tá? Que vai de 150 a 10 mil pontos, 10 mil moedas de ouro no caso, né? Tem aqui jogar e ganhe, tá? Este joguinho aqui você não precisa estar baixando, tá? Ele é do aplicativo mesmo. Você só vai abrir o jogo, jogar e você vai estar ganhando pontuação dentro dele também, tá certo? Tem muito jogo aqui nele. Aqui em cima tá a pontuação, tá certo? Tem esse aqui onde tem uma moedinha com um troféuzinho. Aqui é a promoção que tá tendo nele, tá? Que você vai estar convidando amigo para estar compartilhando esse valor aqui, tá? Então pessoal, vamos para a parte do saque, né? Você vai estar recebendo no Pix, tá? Eu fiz um saque de R$2, tá? Aí não tá aparecendo aqui para mim que eu só tinha só um saque só no valor de R$2, tá certo? Mas você vai estar sacando aí quando você baixar, vai aparecer de R$2 para você, tá? 5, 10, 20, 30, 50, vai até R$200, tá certo? Embaixo aqui vai estar o valor. De 10 para cima você não vai ter limite de retirada, tá certo? Você vai poder tirar quantas vezes quiser. Só o de 2 e o de 5 que você só pode retirar uma e duas vezes, tá certo? Aqui embaixo são as energiazinhas para você estar subindo de nível. Como eu falei para vocês, ao baixar um jogo, na missão do jogo você vai estar recebendo as energiazinhas, tá certo? E aqui em cima, pessoal, que eu fiz a retirada de R$2. Tá aqui, ó. Tá registrado aqui já, né? 29/2/2024. Valor de R$2. Estágio do período concluído. E aqui tá a notificação do meu banco, tá certo? Recebi aqui, ó. Você recebeu um Pix, tá? No valor de R$2. E aqui embaixo, nomezinho do aplicativo, tá certo? Então, para quem gostou do aplicativo, para quem quiser, eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo, tá? Para você tá baixando. E é fácil demais, pessoal, tá? Eu instalei ele ontem e hoje eu já consegui fazer esse saque, tá certo? E eu peço aí para quem gostou do vídeo, tá? Deixa aí seu like no vídeo, tá? Deixa seu comentário, que isso me ajuda bastante. E é isso aí, pessoal. O aplicativo é esse. Quem gostou aí, deixa sua curtida, tá certo? E até o próximo vídeo. Valeu. Obrigado a todos.